Atacadão da Limpeza. Vendas em atacado e varejo de todo tipo de material de limpeza, como lava-louças, amaciantes, água sanitária, ceras, detergentes, desinfetantes e sabonetes líquidos. Também embalagens com 5 litros. Temos também descartáveis, como papéis toalha e higiênico, copos, guardanapos, porta-papéis, porta-copos e saboneteiras. Entregamos em domicílio sem nenhum acréscimo. Atacadão da Limpeza, Avenida Presidente Quaresma, 648 Alecrim. Fone 3613-0610 e 3613-0611.